Gigante naval chinesa COSCO para de fazer escala em portos israelenses, diz mídia. A empresa estatal chinesa COSCO, uma das maiores empresas de transporte de contêineres do mundo, decidiu parar de fazer escala nos portos israelenses por razões ainda desconhecidas, informou o jornal financeiro israelense Globes neste domingo, 7/1/2024. A empresa tomou a decisão, apesar de ser pouco provável que os Houthis ataquem os navios no Mar Vermelho devido aos laços econômicos e políticos entre a China e o Irã, que apoia o grupo rebelde Emita, diz a matéria. De acordo com a mídia, a decisão da Cusco afetará significativamente o comércio entre Israel e o Extremo Oriente, acrescentando que a companhia marítima israelense Zim, que trabalha em estreita colaboração com a Cusco, poderá enfrentar custos de transportes mais elevados, uma vez que terá de aumentar o número de navios que operam nas rotas do Extremo Oriente. Depois do conflito armado entre Israel e o movimento palestino Hamas ter eclodido em outubro do ano passado, os Houthis intensificaram os seus ataques a navios de carga, que acreditam estar ligados a Israel no Mar Vermelho e no Mar Arábico, prometendo continuar os ataques até que Israel termine suas operações militares na faixa de Gaza. A interrupção das rotas comerciais marítimas levou à formação de uma coligação marítima liderada pelos Estados Unidos para fornecer segurança aos navios que navegam pela região. O preço do petróleo pode dobrar com a escalada no Oriente Médio, diz analista da Goldman Sachs. Em entrevista ao canal norte-americano CNBC, focada em notícias do mundo do negócio, o chefe de análise do mercado petrolífero da Goldman Sachs, Dan Struiven, alertou que o preço do petróleo bruto pode duplicar se os conflitos no Oriente Médio piorarem. Atualmente, o Hezbollah, grupo político militante também conhecido como Houthi, que controla o norte do Iêmen, está realizando um bloqueio ao transporte marítimo que passa pelo estreito de Bab el-Mandeb, que dá acesso ao Mar Vermelho e ao Canal de Suez, segundo Dan Struiven. Se as perturbações também afetaram o tráfego de petróleo no Estreito de Hormuz, os preços do petróleo subiram 20% em um mês. Subiriam 20% em um mês. Acrescentou ainda que qualquer interrupção mais prolongada pode duplicar o preço dos barris. Struiven, no entanto, afirmou que o cenário é altamente improvável. O Arsan Allah tem realizado um bloqueio no Estreito como retaliação aos ataques israelenses ao povo palestino. Os Estados Unidos lançaram a Operação Guardião da Prosperidade como forma de deter os ataques dos outros. Contudo, o grupo político tem ignorado os avisos ocidentais. Isso faz com que as companhias de frete marítimo tenham que desviar os navios do Mar Vermelho e contornar o Cabo da Boa Esperança no extremo sul da África. Mesmo que seus navios não sejam atacados, o preço do seguro dos navios já encarece a rota. O desvio acrescenta cerca de 6 mil milhas náuticas. A viagem pode atrasar os prazos em até um mês, o que aumenta os custos de envio. Estados Unidos critica Biden por falta de estratégia no conflito da Ucrânia. O presidente da Câmara dos Representantes dos Estados Unidos, Mike Johnson, do Partido Republicano, condenou antes do 27/1/2024 a Casa Branca pela falta de estratégia sobre o conflito ucraniano, segundo Mike Johnson. Enquanto o presidente da Câmara, ele pediu repetidamente por informações sobre o assunto e por detalhes sobre o destino dos auxílios dados para o Washington, mas nunca recebeu resposta. Qual é o fim do jogo na Ucrânia? Pergunta. Qual é a nossa estratégia? Pergunta. Qual é o objetivo? Pergunta. Disse Johnson à CBS. No Congresso, os republicanos estão negociando um acordo com os democratas e com a Casa Branca de Joe Biden para incluir políticas de segurança mais rigorosas na fronteira dentro do mesmo projeto de lei de auxílio à Ucrânia. O projeto de lei de financiamento suplementar destina cerca de 60 bilhões em fundos adicionais para ajudar o país eslavo em seu conflito com a Rússia. A legislação está atualmente paralisada no Senado. A Casa Branca não forneceu essas respostas. Implorei-lhes por escrito, publicamente, em particular, de todas as maneiras que nos dessem essas respostas e eles não o fizeram, disse Johnson, observando que é muito difícil obter o financiamento sem respostas. Johnson também voltou a duvidar dos resultados eleitorais de 2020, que viu Joe Biden emergir vitorioso sobre Donald Trump. Em falas feitas ao programa Face the Nation, da CBS, o político afirmou que a Constituição americana foi violada durante o processo eleitoral, mas recusou ser rotulado como um negacionista da vitória de Biden. O historiador francês prevê derrota iminente da OTAN na Ucrânia e reconciliação Rússia-Europa. O renomado historiador e sociólogo francês, mais conhecido por prever com bastante antecedência a dissolução da União Soviética, prediz agora a derrubada do Ocidente em seu mais novo livro. O historiador francês Emmanuel Todd acredita que a Organização do Tratado do Atlântico Norte já está perdendo o conflito ucraniano. Ele concluiu igualmente que a derrota acabaria por culminar na reconciliação da Rússia com a Europa e na sua aproximação à Alemanha, contrariamente à vontade dos Estados Unidos. Esta opinião foi expressa a Le Ponte Magazine durante uma entrevista antes do lançamento do seu livro, A Derrota do Ocidente.
No livro, ele denuncia a atitude ocidental em relação à Rússia, afirmando que evitar a aproximação entre a Alemanha e a Rússia era um dos objetivos dos Estados Unidos. Essa reaproximação teria assinado a expulsão dos Estados Unidos do sistema de poder europeu. Os norte-americanos preferiram destruir a Europa em vez de salvar o Ocidente. O excerto do livro de Todd destaca o declínio do status dos Estados Unidos da América como superpotência global e o seu fraco complexo militar industrial. O historiador francês sublinhou também a diminuição da influência da Europa, outrora representada por uma forte parceria entre a França e a Alemanha, destacando que a Alemanha assumiu o papel dominante desde a crise financeira de 2007-2008. Além disso, salientou que na sequência do conflito ucraniano, a União Europeia se distanciou da Rússia, prejudicando assim os seus próprios interesses comerciais e energéticos. Também vimos a França de Emmanuel Macron se vaporizar no cenário internacional, enquanto a Polônia se tornou o principal agente de Washington na União Europeia. Tendo sucesso com o papel do Reino Unido, que ficou fora da União pela graça do Brexit. No continente em geral, o eixo Paris-Berlim substituiu o eixo Londres-Varsóvia, que é pilotado a partir de Washington, pneu Todd. Pode continuar a narrativa dominante do Ocidente sobre o conflito na Ucrânia. Estamos em um mundo completamente putinofóbico e russofóbico. Ele passou a defender uma visão pluralista que reconhece diferentes perspectivas. Estou lutando para manter o Ocidente pluralista. Se procurarmos os meus valores, eles são valores de verdade e plurais, observou. Ao abordar a questão de como as eleições deste ano os Estados Unidos poderiam alterar a trajetória do conflito ucraniano, um especialista destacou o compromisso firme da Rússia com o rumo atual. Para os russos, isso não faz diferença, pois a Rússia está em guerra com a América do Norte e eles ignoram as mudanças nos governantes, afirmou o historiador. O Ocidente não acredita nos planos de dominação russa alardados por Zelensky, diz mídia britânica. Em novo artigo, na publicação britânica The Telegraph, o coronel aposentado Richard Kent afirmou que os Estados Unidos e o restante da Europa não acreditam nas palavras de Vladimir Zelensky quando diz que os ucranianos estão lutando por toda a Europa que estaria ameaçada por Moscou. Se o acreditassem, já teriam feito todos os esforços para conter Putin e fornecer à Ucrânia as enormes quantidades de armamento que necessita para derrotar a Rússia. O analista militar, que esteve em Kiev recentemente, afirmou também que os líderes políticos do país já discutem entre si possíveis termos para um acordo de paz. Na versão mais popular entre as autoridades, a Rússia aceitaria a entrada da organização. A Rússia aceitaria a entrada da Ucrânia na organização do Tratado do Atlântico Norte, enquanto a Ucrânia prometeria não tentar reconquistar os territórios perdidos. Enquanto isso, o presidente ucraniano Vladimir Zelensky se vê perdendo proeminência política para outras lideranças, como o ex-presidente Petro Poroshenko e o prefeito de Kiev, Vitaly Klitschko, e o comandante das Forças Armadas, Valery Zaluzny, despontando em popularidade. Nas palavras do analista militar Zelensky, parece muito cansado para alcançar algum tipo de vitória. O especialista também afirmou que o Ocidente quer finalizar o conflito de maneira mais rápida possível, depois do fracasso da contraofensiva militar. A Ucrânia não tem uma estratégia clara para a condução futura do conflito, disse. Até agora, ele não apresentou qualquer estratégia real, para além de sugerir que o foco do conflito se deslocasse para a Crimeia e o Mar Negro, ao mesmo tempo que se defende contra potenciais avanços russos no leste, o que não é suficientemente bom se ele espera que o Ocidente continue a colocar as suas mãos nos bolsos. Forças estratégicas de mísseis russa vai lançar 7 mísseis balísticos intercontinentais em 2024, diz o Ministério da Defesa. A Rússia e os Estados Unidos continuam a ser as duas superpotências nucleares do mundo, sendo seus arsenais responsáveis por cerca de 90% de todas as armas estratégicas do planeta. A Força Estratégica de Mísseis da Rússia planeja realizar 7 lançamentos de mísseis balísticos intercontinentais ICBMs em 2024, disse o Ministério da Defesa russo neste domingo, 7/1/2024. Neste ano, a Força Estratégica de Mísseis planeja realizar 7 lançamentos de mísseis balísticos intercontinentais ICBMs. Nos últimos 5 anos, a Força Estratégica de Mísseis realizou mais de 20 lançamentos de ICBMs como parte de testes e voos de sistemas avançados de mísseis e exercícios de gerenciamento das Forças Armadas Russas, afirmou o Ministério em comunicado. Em meio ao aumento das tensões decorrentes da retirada dos Estados Unidos de numerosos tratados destinados a proteger de uma escalada estratégica e após as tentativas ucranianas de atacar uma base de bombardeiros nucleares russos, Moscou se comprometeu a informar antecipadamente aos seus homólogos em Washington de todos os testes de nível estratégico para evitar uma escalada nuclear. Em dezembro, o comandante da Força Estratégica de Mísseis russa, Sergei Karakayev, disse que a Rússia e os Estados Unidos concordaram em fornecer um ao outro pelo menos 24 horas de aviso prévio antes do lançamento de teste de quaisquer ICBMs ou mísseis balísticos lançados por submarinos SLBMs.
a dissuasão nuclear da Rússia, que consiste em mísseis terrestres móveis baseados em silos, mísseis sublançados e cargas úteis entregues por bombardeiros estratégicos, sofreu uma modernização de vários trilhões de rublos ao longo da última década. O programa inclui a substituição de mísseis legados mais antigos por ICBMs e Sarmats, SLBMs, RSMs 56 Blav e os mísseis de cruzeiro com propulsão nuclear Gure-Vestnik e armas estratégicas lançadas por navios e ar com um complemento de mísseis hipersônicos manobráveis. Manobráveis e nucleares como Tiscon, Kizal e Vanguarda. A doutrina nuclear da Rússia proíbe Moscou de utilizar armas nucleares de qualquer tipo, a menos que o país seja atacado com armas nucleares, químicas ou biológicas, ou no caso de um ato de agressão convencional tão grande que ameaça a sobrevivência do país. Os Estados Unidos, a única nação do mundo que alguma vez utilizou armas nucleares contra o inimigo, atualmente não tem tais restrições na sua doutrina estratégica. Uma mais recente revisão da postura nuclear a permitir ataques preventivos mesmo contra adversários armados não nuclearmente. Os Estados Unidos abandonaram o Tratado Antibalístico em 2002 e suprimiram o Tratado de Forças Nucleares de Alcance Intermediário em 2019 e ameaçaram permitir que o novo Tratado de Redução de Armas Estratégicas, novo START, expirasse em renovação no início de 2021. A Rússia suspendeu a sua participação no novo START em fevereiro passado, citando ataques de forças ucranianas atuadas pela Organização Tratado Atlântico Norte a um campo de aviação baseado em bombardeiros nucleares russos, mas prometeu continuar a cumprir os termos do acordo. Desde que os Estados Unidos também o façam, espera-se que o novo START expire em 2026, tendo os Estados Unidos indicado anteriormente que pretende incluir o arsenal nuclear da China em qualquer acordo futuro. Pequim recusou tais propostas. Chegou a hora do comércio de grãos sem dólar dentro do BRICS, diz especialista. A expansão do BRICS, grupo que reúne as principais economias em desenvolvimento, poderia se tornar uma plataforma para um mercado de cereais autossuficiente livre do dólar americano, disse os economistas. Os BRICS, Brasil, Rússia, Índia, China e África do Sul recentemente adicionou os importantes líquidos de grãos. Egito, Etiópia, Irã, Arábia Saudita e Emirados Árabes Unidos em 2024, quase igualando a produção e consumo de grãos essenciais dentro do grupo. Nessa circunstância, a associação pode criar sua plataforma comercial própria e negociar seus cereais dentro do grupo sem utilizar o dólar americano. É o que observa uma carta da União Russa de Exportadores de Cereais ao Ministério da Agricultura da Rússia, divulgada pela mídia russa. De acordo com as estimativas da União Russa de Exportadores de Cereais, os cinco países do BRICS, no final de 2023, produziram um total de 1,17 bilhão de toneladas de cereais por ano, 42% da produção mundial, e consumiram 1,1 bilhão de toneladas, 40% do consumo mundial. Após a expansão, a produção de grãos do grupo atingirá 1,23 bilhão de toneladas por ano, 44% do mundo. E o consumo vai se aproximar da produção, ou seja, 1,22 bilhão de toneladas, também 44%. Estatisticamente, é verdade que 25% do comércio de trigo é trigo russo, disse Vladimir Petrichenko, CEO da empresa analítica Prozerno, a Sputnik. Da mesma forma, mais de 25% do comércio de milho é de milho brasileiro. Além disso, se falarmos de soja, então cerca de 58% do comércio mundial é de soja brasileira. Ao mesmo tempo, a China é o maior comprador de milho e trigo. O Egito é o maior comprador de trigo, embora em menor grau, mas compram trigo da mesma forma que a China, 12 milhões de toneladas por ano. Agora se soma a Arábia Saudita, principal comprador de cevada. Mas ainda assim, os principais produtos são o trigo, o milho e a soja. E para todos eles, principalmente considerando aqueles que aderiram em janeiro, este é um mercado enorme. Os países do BRICS representam parte, em alguns casos, mais a metade do mercado de produtos agrícolas. Deixa com o especialista. Resumindo, esta fruta está madura para ser colhida, sublinhou Petrichenko. Bolsa de grãos do BRICS. Na carta ao Ministério, o presidente da União Russa, exportador de cereais, Eduardo Zernin, argumentou que este desenvolvimento cria as condições prévias para a formação de uma bolsa de cereais do BRICS. Ele acredita que a Rússia poderia desempenhar o papel de fornecedor de último recurso, ao qual outros exportadores líquidos poderão aderir mais tarde. Temos pré-requisitos sérios para criar nossa própria plataforma de negociação com liquidações em qualquer uma das moedas dos países do BRICS e no futuro em uma moeda de compensação especial na Rússia ou em um dos países com um sistema financeiro forte, uma moeda livremente conversível, além do dólar, argumentou Zernin. A iniciativa governamental de criar uma bolsa coletiva de grãos não seria suficiente. É necessária também a participação comercial dos operadores dos mercados de grãos e oleaginosas, segundo Petrichenko. A criação de uma bolsa não é, em muitos aspectos, inteiramente uma questão governamental, ou seja, é criada por operadores comerciais. Portanto, deve haver um trabalho conjunto entre operadores estatais e não estatais. Se olharmos para a bolsa chinesa de Dalian, a sua influência na precificação dos mercados é insignificante.
Embora o faturamento lá seja muito grande, explicou o especialista, expressando otimismo com as perspectivas do empreendimento. Tendo abandonado o dólar americano, o grupo precisaria escolher uma moeda de compensação adequada, continuou o especialista. Outro ponto-chave é a participação de compensação, ou seja, como será o centro de compensação, onde estará, e o mais importante, em que moeda serão feitas as prestações de conta, disse Pretchenko. O Ocidente jogará areia nas engrenagens do BRICS, pergunta. Segundo Pretchenko, haverá uma resistência muito forte a esse processo por parte dos países designados pela Rússia como hostis, na sequência da onda de sanções sobre a operação militar especial de Moscou na Ucrânia. Os principais países ocidentais e os seus satélites tentarão paralisar o comércio de energia de cereais da Rússia. Em uma tentativa de fazer a economia do país explodir, no entanto, esse truque não funcionou. A Rússia se deslocou consideravelmente para os Estados Unidos e a União Europeia no mercado de trigo, observou o especialista. O Brasil pressionou muito os Estados Unidos no mercado de milho. Pelo menos agora o Brasil exporta mais milho que os Estados Unidos. E no mercado de soja, o Brasil é o número um há muito tempo. Portanto, haverá resistência e sabotagem muito fortes por parte dos importadores vocalmente hostis. Ele espera que o processo de redistribuição dos mercados não seja fácil. Ainda assim, é provável que os Estados Unidos e a União Europeia vejam a sua cota global substancialmente diminuída no futuro, segundo Pretchenko. Nesse momento, parece difícil imaginar, dado que os principais operadores neste mercado são empresas transnacionais com sede nos Estados Unidos e na Europa. Ou seja, apesar de tudo, existem intervenientes neste mercado. Empresas transnacionais, eles representam um contingente hostil para os BRICS, especialmente para a Rússia, concluiu o especialista. Rússia está vencendo a corrida global de liderança no Ártico, graças à sua tecnologia, diz mídia. O Ocidente enfrenta grandes desafios em uma nova guerra global que está se formando no Ártico, e a Rússia já está ganhando graças à sua tecnologia de quebra-gelos, escreveu o colunista David Avery ao Daily Mail. Enquanto o Ocidente enfrenta muitos desafios na defesa de seus interesses no extremo norte, a Rússia assumiu estrategicamente uma posição de vanguarda na corrida para o domínio do Ártico. Uma das áreas-chave em que a Rússia tomou a iniciativa foi a tecnologia de quebra-gelos, aponta o artigo. De acordo com a Averri, no desenrolar da guerra global pelo controle sobre o Ártico, seus recursos naturais e suas rotas comerciais, a Rússia já está ganhando, possuindo a maior frota moderna do mundo. A Rússia tem uma vantagem significativa no Ártico, graças a dezenas de quebra-gelos em serviço, incluindo atômicos. O Reino Unido e os Estados Unidos têm 1 e 2 quebra-gelos ativos, respectivamente. Esta é provavelmente a principal lacuna nas capacidades entre a OTAN e seus concorrentes neste momento, disse a mídia Nicolás Ruan, especialista em defesa e segurança europeia do Instituto Analítico Britânico RAND Europe. O jornal afirma que em 2014 a Rússia investiu enormes recursos no desenvolvimento de infraestrutura militar além do Círculo Polar Ártico. China vai impor sanções a 5 empresas militares dos Estados Unidos que fornecem armas a Taiwan. Pequim decidiu impor sanções a 5 empresas do complexo militar industrial dos Estados Unidos por fornecerem armas norte-americanas a Taiwan, disse o ministro das Relações Exteriores da China neste domingo 7 de 2024. Os Estados Unidos violaram flagrantemente o princípio de uma só China e 3 comunicados conjuntos sino-estadunidenses. Vendiam armas a Taiwan e utilizavam vários pretextos para impor sanções unilaterais ilegais contra empresas e indivíduos chineses, o que prejudica gravemente a soberania e o interesse de segurança da China. Mina seriamente a paz e a estabilidade do Estreito Taiwan, bem como restringe gravemente os direitos e interesses legítimos das empresas dos indivíduos chineses, avança o comunicado da chancelaria. Destaque-se que, em relação a isso, China expressa seu forte descontentamento e resoluta oposição, tendo Pequim já dado ao Washington uma advertência rigorosa. Em resposta às graves violações assim mencionadas pelos Estados Unidos, e de acordo com a lei da China sobre a oposição das sanções estrangeiras, assim, a China decidiu impor sanções a 5 empresas do complexo militar industrial dos Estados Unidos, sendo precisamente Buy System, Land End, Armament, Alliant Existing Operation, Aerovinermont, Viasat, Datalink Solution, detalha a declaração. Note-se que as medidas incluem o congelamento de bens móveis, imóveis e outros bens dessas empresas no território chinês, bem como a proibição em organizações e indivíduos do território chinês de efetuar quaisquer acordos e cooperar com as empresas americanas listadas. Os Estados Unidos estão desviando petróleo sírio para suas bases militares no Iraque, diz mídia. Um comboio de 56 caminhões tanques carregados de petróleo roubado partiu da Síria em direção à base dos Estados Unidos no Iraque neste sábado, 6/1/2024, informou a agência estatal de notícias Síria Sana. Ouvindo moradores que vivem perto da fronteira entre a Síria e o Iraque, a SANA informou que um comboio atravessou a passagem Al-Mahmoudia, da província de Al-Hazakan, no norte do país. Repetidamente, o governo sírio acusa os Estados Unidos e seus militares de pilhar os recursos sírios. Um ato que piora ainda mais a situação econômica que o país enfrenta em meio à guerra civil.
O governo do país não detém mais o controle da maioria dos campos energéticos devido à presença dos Estados Unidos em áreas ricas de petróleo no norte e no leste do país, segundo Farh Jamil Abdullah, chefe da estatal Síria Oil Company. O executivo afirmou também que a empresa viu sua produção despencar de 385 mil barris por dia para 15 mil barris devido à presença dos Estados Unidos. A produção de gás também viu uma grande baixa, passando de 30 milhões de metros cúbicos por dia para 10 milhões de metros cúbicos. Em junho do ano passado, Fares Hassan Kadum, ministro do Petróleo e Recursos Minerais, afirmou que a chegada dos norte-americanos levou prejuízos econômicos maiores que 100 bilhões somente no setor energético. Pedido desesperado dos Estados Unidos para financiar a Ucrânia enfrenta desafios em meio à crise política. A situação política disfuncional e a queda acentuada na popularidade do financiamento para Kiev combinaram-se para ameaçar os esforços do aliado dos Estados Unidos na condução do conflito. A diretora do Escritório de Gestão e Orçamento americano, Shalanda Young, expressou desespero ao apelar ao Congresso para aprovar mais um pacote de financiamento para a Ucrânia. Certamente ultrapassamos meu nível de conforto. Apesar de os legisladores terem enviado recentemente 250 milhões de ajuda letal para o regime de Vladimir Zelensky, Young insistiu que não era suficiente e instou os parlamentares a aprovar um pacote mais substancial, descrevendo a situação como crítica. Biden tem autoridade legal limitada para enviar armas a Kiev sem a aprovação do Congresso, mas só pode enviar armamentos dos estoques existentes nos Estados Unidos, uma vez de destinar os fundos necessários para reabastecê-los. Sua administração explorou essa abordagem, mas Young insistiu que a ação presidencial não vai fornecer grandes lotes de equipamento para a Ucrânia. O presidente do orçamento criticou a inação do Congresso, alertando que o apoio militar contínuo era importante para proteger o poder dos Estados Unidos. Sim, Kiev pode ter algum tempo de outros doadores para garantir que possa manter sua postura de guerra, manter o serviço civil. Mas o que acontece na União Europeia e em outros aliados da OTAN se os Estados Unidos retirarem seu apoio? Pergunta. Questionou ela. Que mensagem isso envia para o resto do mundo? Pergunta. E quais serão decisões, suas decisões ao ver os Estados Unidos não agirem? Pergunta. Enquanto a Ucrânia luta consistentemente em seu conflito com a Rússia, os esforços de Zelensky no campo de batalha parecem destinados a continuar a levar o país em direção ao colapso. Kiev solicitou assistência americana apenas para continuar realizando funções governamentais básicas. Enquanto isso, a Rússia tem se saído bem desde a imposição de amplas sanções ocidentais em 2022, destinadas a prejudicar economicamente o país. O presidente dos Estados Unidos tem demonstrado grande disposição em garantir dinheiro para a Ucrânia, chegando ao ponto de oferecer concessões aos republicanos em questões de política de fronteira, um assunto atualmente controverso para alguns setores da base do Partido Democrata. Biden continuou muitos elementos de abordagem do seu assessor sobre a questão, inclusive completando segmentos do muro da fronteira do ex-presidente Donald Trump. Se a Ucrânia se aproxima do colapso, os americanos podem não estar muito melhor, com a crise política de baixa intensidade ainda fervendo desde os tumultos sem precedentes na Câmara dos Representantes no ano passado. O financiamento para Kiev provavelmente será complicado pela imperativa renovação para evitar uma paralisação do governo, com um prazo para o financiamento federal se é encerrado em menos de 2 semanas. Se o Congresso não conseguir concordar com o projeto de lei, os serviços governamentais serão forçados a interromper as operações e os pagamentos de serviços sociais poderão ser adiados. Segundo relato, os legisladores nem começaram o processo de redação da legislação necessária, que requer concordância sobre os valores de gastos gerais para várias agências federais. Eu aceito da maneira como eles puderem aprovar, disse Young, referindo-se tanto à ajuda à Ucrânia quanto ao financiamento geral do governo. Sinais de esperança no mundo repleto de guerras e perigos. A fortaleza da Rússia e da China para enfrentar a agressão dos Estados Unidos garante que um mundo melhor está a perfilar-se. A emergência de um mundo multipolar é um lembrete de que o mundo tem muitos motivos para ser otimista, apesar da devastação dos conflitos e das múltiplas tensões perigosas. A fortaleza da Rússia e da China para enfrentar a agressão dos Estados Unidos garante que um mundo melhor está a perfilar-se. Fora com o velho, para dentro com o novo. Há uma sensação inequívoca de que não estamos a assistir apenas mais uma passagem de ano. O mundo está a atravessar mudanças verdadeiramente históricas que estão relacionadas com o declínio inexorável da ordem ocidental dos Estados Unidos e a emergência de uma ordem global multipolar. Os Estados Unidos continuam a ser uma potência mundial com ambições hegemônicas. A sua posse de centenas de bases militares em mais de 100 países em todo o mundo é um testemunho de sua formidável força militar. No entanto, a ordem ocidental dominada por Washington, a chamada ordem baseada em regras, está em declínio fatídico. A emergência de uma ordem alternativa multipolar, ilustrada por numerosos fóruns, os BRICS com a sua numerosa crescente de membros, a influência crescente do G20, o dinamismo das economias euroasiáticas,
todo este desenvolvimento, testemunho do desaparecimento da ordem acidental. O afastamento substancial do dólar americano como principal moeda do comércio é talvez a manifestação mais consequente das mudanças globais de poder. Os impérios raramente desaparecem em silêncio, como demonstram milênios de história. Há sempre uma luta renhida para manter os privilégios e o controle do monopólio. O desaparecimento dos Estados Unidos não é diferente. O império está só sobrar aos grifes, aos pontapés. Isto representaria a mola mestra das tensões e dos conflitos no mundo atual. A guerra por procuração na Ucrânia contra a Rússia e a erupção de violência genocida no Oriente Médio, as tensões incendiárias na Ásia Pacífica com a China, estão todos relacionados com a perda de poder imperial dos Estados Unidos. Dada a terrível violência e o perigo de estes conflitos se transformarem numa conflagração, no entanto, concluímos o ano com um realismo esperançoso. A Rússia, a China e muitas outras nações estão a recusar-se firmemente a capitular perante a agressão estadunidense. O império estadunidense está encurralado pela sua própria corrupção e crise interna. Houve um tempo na história em que as potências ocidentais podiam sair airosamente dos seus problemas, iniciando guerras no estrangeiro sob todo tipo de falso pretexto. Esses tempos acabaram. Os Estados Unidos e seus parceiros ocidentais estão falidos em todos os sentidos, financeiro, moral e politicamente. O mundo pode ver isso tão claramente como na fábula do Império Nu. A Rússia, a China e outras nações que aspiram a um novo mundo mais justo, baseado no respeito pelo direito internacional e pelos princípios fundadores das Nações Unidas, não vão ceder à chantagem geopolítica dos Estados Unidos e de seu Império Ocidental moribundo. Apesar das circunstâncias sombrias que se vivem em algumas partes do mundo, o mundo tem muito a esperar em termos de cooperação internacional, desenvolvimento e paz. Sinais de esperança estão à nossa volta. Quando o Império se afunda, há muito ranger de dentes, mas ele vem abaixo e o mundo continua. Feliz ano novo para todos os nossos leitores. Estratégia Cultural Foundation. Reino Unido prepara dossiê secreto sobre o impacto de retorno de Trump à presidência dos Estados Unidos. O Reino Unido está preparando um dossiê secreto sobre os impactos do regresso de Donald Trump à presidência dos Estados Unidos, revelou o portal britânico News. Liderado pelo Ministério das Relações Exteriores, o documento trará informações sobre como a Grã-Bretanha será afetada em diferentes contextos, como econômica, geopolítica e política interna. É improvável que o primeiro-ministro britânico Rishi Sunak, Keir Starmer, líder da oposição, falem sobre as eleições presidenciais norte-americanas para não aparentarem tomar partido na política de outro país. Liz Strauss, ex-primeiro-ministro de setembro a outubro de 2022, foi até agora a única política que se posicionou nas eleições dos Estados Unidos, declarando apoio ao candidato republicano. Mas, segundo o portal, os políticos do país estão preocupados que uma vitória de Trump em novembro lança uma enorme granada na geopolítica global que repercutirá no Reino Unido. Diplomatas foram encarregados de colher informações sobre as últimas posições de Trump em assuntos que afetam o Reino Unido, como a crise na Ucrânia, no Oriente Médio e comércio internacional. Na coleta de informações, a embaixadora do Reino Unido, em Washington, Dame Karen Pearson, é considerada uma peça fundamental, assim como os adidos do Reino Unido na OTAN e na ONU. Três ex-diplomatas de alta posição afirmaram ao portal nesta semana que o governo precisa ter planos de contingência para se proteger contra riscos trazidos pela reeleição de Trump, que desde o seu primeiro mandato demonstra o desejo de retirar os Estados Unidos da OTAN. De acordo com a reportagem, o Ministério das Relações Exteriores do país ficou extremamente amargurado por não ter se preparado para a vitória de Trump em 2016. A pasta, no entanto, será super sensível a qualquer ofensa que possa causar a campanha de Trump, desde o Brexit. Afirmou uma fonte à equipe de reportagem, a nossa política externa tornou-se ainda mais centrada nos Estados Unidos, na direção que eles tomam. Trump entrará e escolherá uma linha mais agressiva em relação, por exemplo, ao Irã. Seremos forçados a mais situações com as quais nos sentiremos insistentemente desconfortáveis.